Fala, cripto traders! É hoje o grande dia do Plano Cripto, às 19 horas. Vocês não podem perder. Começamos com a nossa sequência de 4 super aulas para vocês aprenderem tudo que vocês precisam para operar de forma eficiente no mercado cripto. Hoje a gente vai falar muito sobre a construção da nossa base, porque de nada adianta você querer já estudar indicadores muito técnicos, coisas muito mais técnicas, sem vocês aprenderem a base. Então temos que ver como funciona essa base de conhecimento que a gente precisa para dar o segundo passo. Então não perca a aula de hoje, que é importantíssima, é gratuito, basta você clicar no link aqui embaixo e entrar para um dos nossos grupos do WhatsApp. Você tem que estar dentro do grupo para você receber o acesso às aulas e coisas importantíssimas que vamos passar ao longo dessas aulas. Então clica no link aqui embaixo, participe lá e vamos embora para nossa análise de win. Vocês pediram essa moeda, então vamos fazer. E comenta aqui embaixo qual a próxima moeda para o vídeo de amanhã, para depois de amanhã. Vai comentando aí as moedas que vocês querem ver, que eu vou fazendo ao longo da semana. Então, olhando no tempo gráfico semanal, né, o ideal é a gente começar a nossa análise no mensal e depois ir destrinchando esse gráfico para ganhar mais informações. Então, no tempo gráfico semanal, a gente tinha nossa resistência em 15.987, rompemos esse padrão. E agora, o que a gente precisa? A gente precisa formar um fundo ascendente, eventualmente, claro que não necessariamente agora, né, a gente vai destrinchar o gráfico para saber qual é a maior probabilidade, mas a gente pode certamente ter uma continuação nesse movimento. Então, olhando no zoom e no tempo gráfico semanal, topos e fundos muito nítidos na nossa tendência de alta. Temos o topo, fundo ascendente, topo, e eventualmente a gente vai formar um fundo ascendente no semanal e ter uma probabilidade de continuação da nossa tendência de alta. A partir do momento que a gente inverter a tendência de alta, formar um topo descendente e fundo descendente, damos o zoom out e buscamos por o nosso fundo ascendente no tempo gráfico semanal, que a gente vai precisar formar um fundo ascendente acima de 5.671. Então, olhando no tempo gráfico semanal, nítida a tendência de alta, ganhando mais informações ainda, vamos para o tempo gráfico diário. A gente tem fundo ascendente formado em 24889, então temos uma grande valorização. Deixa eu só ver em percentual, isso aqui foi uma grande valorização, quase 500% de valorização nos últimos dias. E a bandeira de alta formada, topo, fundo, bandeira de alta formada, continuação. Aqui a gente ainda não buscou por um fundo ascendente, essas sombras aqui significam um take profit. As pessoas que estão compradas surfando um ponto de swing começam a retirar lucros nesses movimentos, e aí a gente tem que ver, porque olha só, aqui a gente formou lá um clímax no volume. Eu e minhas linhas retas, que eu não consigo fazer, não tem problema. A gente formou um clímax no volume, estabeleceu um ponto de resistência. E olha como a resistência, ela é nítida. Depois que você abre um candle com grande variação em percentual, dificilmente você consegue romper esse candle de uma vez só. A gente fica lateralizando dentro dele, estabelecendo novas bases de preço, sempre estreitando esse movimento até um rompimento mais nítido. Topo duplo formado, rejeitamos, formamos a nossa base de preço e aí continuamos esse movimento. O que a gente precisa colher de informações agora? Vamos mais adentro desse gráfico para ver no 4 horas. 4 horas tem a base de preço formada em 34075 e qualquer coisa acima disso é um fundo ascendente. Enquanto as EMAs 12 com a 26 se manterem em uma tendência de alta, servindo como ponto de suporte, a força compradora fica extremamente confortável nesse movimento. Então a gente deve buscar um fundo ascendente no 4 horas contra o fundo anterior. A partir do momento que a gente inverter no 4 horas e formar o pivô de baixa, zoom out para o tempo gráfico diário, e aí buscamos por um outro fundo ascendente contra esse fundo aqui. Por isso que é bom a gente navegar nos tempos gráficos, a gente tem que saber navegar nos tempos gráficos para colher a maior informação possível desse gráfico. E no Plano Cripto a gente vai explicar exatamente isso. Foi algo que eu demorei 4 anos para aprender, porque eu quis aprender sozinho na marra, e aprendendo sozinho na marra é muito mais difícil do que você ter um papel ensinando tudo que você precisa saber para você navegar nos tempos gráficos com eficiência e ver como as tendências funcionam uma dentro das outras. Então, o tempo gráfico que eu estou de olho nesse momento é o 4 horas. O 4 horas se mantém numa tendência de alta, resistência em 4.771.
81 e nosso ponto de suporte em 34046. Então a gente deve lateralizar aqui até ter um rompimento mais nítido, mas enquanto a tendência no 4 horas se manter em alta, a força compradora fica extremamente confortável. Eu compraria esse ativo agora? Não. E não por quê? Apesar da gente ter uma probabilidade de continuação, porque as tendências todas estão de alta, estão em alta, nos tempos gráficos maiores, como o semanal, a gente precisa formar um fundo ascendente. Então, possivelmente a gente vai ver um inside bars aí rolando. E se romper para baixo esse inside bars, a gente vai ter que buscar por um fundo ascendente. O meu ponto de entrada ideal seria na formação de um fundo ascendente no tempo gráfico mensal. Isso pode levar aí algumas semanas para se desenvolver, mas seria um ponto muito mais seguro, onde eu entraria próximo de uma base de preço que eu poderia usar ela como stop loss e seguir em uma tendência de alta. Claro, se você estiver segurando para hold, não precisa fazer nada, é só segurar e manter a tendência. Isso que a gente está falando é para você operar day trade, swing trade e operações mais nítidas nesse momento. Então, muito nítido, tendência no tempo gráfico de 4 horas manter de alta. A partir do momento que perder, temos que olhar a tendência no diário. Se perder a tendência no diário, temos que olhar a tendência no semanal. E se perder a tendência no semanal, temos que olhar a tendência no mensal. É sempre uma dentro da outra e a 4 horas é a mais importante para mim nesse momento, enquanto a gente estabelece um fundo ascendente. E vamos observar esse... Vou fazer uma análise de win novamente, provavelmente na quarta-feira, quando a gente já tiver algumas informações a mais dessa tendência. De olho no Bitcoin, a gente tem o nosso padrão de equilíbrio no tempo gráfico de 2 dias. Então a gente está apertando nesses movimentos, topo, fundo ascendente, topo descendente, buscando por um fundo ascendente. Provavelmente vamos apertar aí até o meio final dessa semana, até ter um rompimento mais nítido. Quanto mais a gente apertar, maior a informação que a gente vai colher desse gráfico e melhor vai ser a atuação no rompimento desse padrão de equilíbrio. Doge, a gente tem um padrão de equilíbrio também no semanal, olha só. Semanal de Doge vai ser um possível padrão de equilíbrio, a gente forma um topo, fundo ascendente, topo descendente, fundo ascendente. Eu entrei numa operação em short em Doge, porque entrei no candle de ontem, né? No de uma hora de ontem, entrei na faixa de 5,75, foi por aqui, buscando o quê? Eu estou buscando um hedge da minha posição. Eu tenho muita exposição em cripto, eu estou posicionado em Link, estou posicionado em iOS, estou posicionado em várias outras moedas, e eu quero ter uma segurança de que se o mercado cair, eu consiga obter algum lucro. E nada melhor do que a Doge nesse momento, buscando por esse padrão de equilíbrio, ter uma continuação para baixo e testar aqui a nossa EMA. É um trade aí que eu estou buscando uma operação de pelo menos 15 a 20%. O meu stop está acima do tempo gráfico diário, aqui em cima. E eu estou de olho também no mensal, que a gente tem um inside bars rolando. A gente tem um corpo do candle dentro do corpo do candle anterior. E aí espero que a gente fique dentro desse candle aqui por mais um mês pelo menos. A gente está no dia 22, provavelmente vamos abrir o mês seguinte aqui dentro da variação desse candle que estamos agora. E isso aumenta a probabilidade desse padrão de equilíbrio no semanal continuar. Então isso que eu estou operando em short na Doge, porque se o mercado como um todo corrigir um pouco para formar fundos ascendentes em tempos gráficos maiores, eu tenho uma posição que vai me dar um lucro, e aí eu com esse lucro eu consigo adquirir mais moedas a um preço melhor. Então é sempre bom a gente estruturar, eu vou ensinar isso tudo no Plano Cripto, então não tem por que vocês não estarem lá, é gratuito. E continuando a outras análises, a nossa Litecoin está presa dentro da nossa grandiosa cunha descendente no tempo gráfico semanal. Então estamos aqui presos dentro dessa cunha descendente. Provavelmente a gente vai ver um movimento aí de força para voltar para o meio dessa cunha, e isso deixaria Litecoin relativamente mais forte. Só que temos também um padrão de equilíbrio, olha só, padrões de equilíbrio para todos os lados. E a partir do momento que Litecoin romper o 230 é o nosso ponto de resistência, a Litecoin contra dólar rompendo aqui aumenta a probabilidade da gente andar um pouco mais na nossa cunha. Então, padrões de equilíbrio para todos os lados, não tem muito o que fazer, agora é hora de esperar e torcer para esses padrões se estenderem o máximo possível. Quanto mais eles se estenderem, maior vai ser o movimento no rompimento e maior vai ser o trade que a gente vai fazer dentro desses rompimentos. Então, o ideal é mapear todos esses padrões
e ir botando alarmes próximo do topo. Aqui eu clico com o botão direito, adicionar alarme, eu vou botar em 218, para quando ele começar a ter uma proximidade do rompimento, eu já ficar de olho para conseguir atuar em cima disso. Enquanto a média de 12 períodos, a nossa média exponencial de 12 períodos, segurar como ponto de suporte, a gente fica extremamente confortável nesse movimento e aumenta assim a probabilidade de um rompimento para cima. Então, isso que eu estou esperando em Litecoin. Nesse momento, o Fio deu uma ótima oportunidade de trade ontem naquela estratégia que a gente sempre utiliza do uma hora em sobrevenda. A gente sabe que qualquer ativo, depois de um grande movimento de alta, a gente viu um grande movimento de alta aqui em Fio. E aí, depois desse grande movimento de alta, a primeira vez que esse ativo atinge nível de sobrevenda no tempo gráfico de uma hora, ele tem um ponto de repique, e a gente viu esse repique ontem. Eu infelizmente não consegui entrar porque eu estava no carro dirigindo, aí o alarme tocou. Eu falei, ah, não vou me preocupar com o trade agora, e a gente teve um repique aí de quase 6,37%. Então, ótimo trade. Alguns tubarões pegaram lá no grupo. Eu, infelizmente, não consegui pegar, mas essa estratégia existe e ela funciona somente na primeira vez do toque em sobrevenda. A segunda vez já não temos mais tanta força, é como se você jogasse aquela bolinha que quica, sabe? Você joga ela, a primeira vez ela vai quicar com muito impulso, a segunda vez que ela quicar, ela já não tem tanto impulso assim. Então, se a gente ver o RSI em sobrevenda de novo, o repique pode ser cada vez menor. E como a gente rompeu já para baixo, né? Geralmente, quando você tem esse repique, você tem uma continuação para cima. Como a gente já rompeu para baixo, a gente dá um zoom out e olha no tempo gráfico semanal e busca por um fundo ascendente no semanal contra o fundo anterior. Em 31,50 é o nosso fundo anterior, qualquer coisa acima disso é um fundo ascendente e provavelmente a gente vai buscar isso se perdermos o nosso ponto de suporte em 73,70 no tempo gráfico diário. Então, navegar nos tempos gráficos é essencial, não existe trader de um tempo gráfico só. iOS, continuo com a minha posição de trade segurando, a gente comprou lá numa live alguns dias atrás e a tendência é muito nítida nesse movimento. Enquanto a gente segura as EMAs 12 e 26, extremamente saudável, força compradora atuou muito próximo do rompimento para baixo, então a gente não fechou o candle abaixo, isso mantém a força compradora com total controle. E no tempo gráfico semanal a gente vai buscar por um topo descendente contra o topo anterior. Por quê? Porque criamos um espaçamento muito grande do topo contra o fundo, a base contra o fundo, a gente tem um espaçamento muito grande, cerca de 74% de diferença. Então a gente deve ver também um padrão de equilíbrio aqui, ó, topo, fundo ascendente, topo descendente, em algum lugar, eventualmente buscar por um fundo ascendente e continuar apertando. Isso é um mercado corrigindo e lateralizando um pouco, as coisas esfriando, né? A gente viu no início do ano as coisas muito aquecidas, Elon Musk comprando, Bitcoin explodindo. Então as moedas acabaram explodindo demais e elas precisam eventualmente consolidar e criar novas bases de preço, e a gente vai utilizar elas para um ótimo trade. Quanto maior for o padrão gráfico, quanto mais extenso for um padrão gráfico no maior tempo gráfico, maior é o movimento do rompimento quando ele acontecer. Então é isso que eu estou de olho. BNB, a gente tem no tempo gráfico diário, segurando EMA 12 como ponto de apoio. Nossa resistência mais próxima, 256. Topo do movimento em 274, rompendo 274, aumenta a probabilidade da gente testar o topo desse movimento. Próximas resistências seriam 315 e 350 nesse movimento. A gente pode também entrar num padrão de equilíbrio aqui, topo, fundo, topo. Na verdade, não é um padrão de equilíbrio no semanal, pode ser um inside bars no mensal. Maior probabilidade da gente ficar no inside bars no mensal. Temos uma semana para fechar esse candle e provavelmente vamos abrir com outro candle dentro dele, se nada relevante acontecer em BNB nesse momento. O BNB está recebendo muito volume porque a Binance está crescendo muito, né? Conforme o Bitcoin cresce em valor, mais traders entram para dentro do mundo Bitcoin. E você imagina que a Binance tem um total de tantos Bitcoins, tem, por exemplo, 1.000 Bitcoins. Eles em dezembro do ano passado tinham 1.000 Bitcoins que valiam 20 mil dólares. Então as pessoas operavam em cima de 20 mil dólares. Agora a gente triplicou isso. Então a Binance acaba triplicando a receita que elas têm na negociação
de trades e aumentando muito o volume de clientes entrando na plataforma. Por isso que BNB está vendo um certo crescimento. Também tem a blockchain deles lá, a própria, que eles estão utilizando com uma taxa muito mais barata. Então, isso tudo influencia na alta da BNB. Por isso que BNB, para mim, é mais uma ação de uma empresa do que uma criptomoeda em si. Então, temos que ver alguns fundamentos nisso para a gente conseguir fundamentos como receita da Binance, como coisas que influenciam no preço da BNB. Por isso que a gente está vendo um grande movimento em BNB por hora. Outra moeda que eu queria analisar era DOT. No tempo gráfico semanal, DOT está um pouco conturbada, puxa no mensal, olha só como as coisas ficam mais nítidas, provavelmente um inside bars também em DOT. Então, todas as moedas apertando, e quando você tem um padrão e um tempo gráfico maior, os tempos gráficos menores ficam um pouco mais confusos de você operar. Por quê? Porque eles estão respeitando, apesar de terem rompimentos, eles conseguem romper nos tempos gráficos menores, mas o maior é uma força que segura do preço conseguir ter uma continuação tanto para cima ou quanto para baixo. Então a gente deve manter aí os pontos de suporte e resistência mais importantes são 31 e 40 nesse momento. A gente provavelmente deve abrir um candle no mês seguinte dentro desse corpo do candle aqui, independente do tamanho dele. E ADA também, olha só, inside bars no mensal, estamos indo para o final do mês, então as coisas vão acabar apertando um pouco, não tem muito o que a gente fazer além de mapear todas as oportunidades que temos para a gente operar de acordo com os rompimentos. E o ideal seria que esses padrões de equilíbrio fossem rompendo gradativamente, tipo a DOT rompeu, aí daqui a pouco a ADA rompeu, porque você pode entrar em um, ganhar dinheiro, sair, entrar no outro, ganhar dinheiro, sair, entrar no outro, e aí você fica pulando de padrão em padrão, conseguindo absorver o máximo de receita possível dentro dessas operações. E lá dentro do Plano Cripto vamos estudar tudo isso. É só mais um check-in rápido. E deixa a moeda aí, fala as moedas que vocês querem, as moedas que estão em mais hype para a gente fazer uma análise, assim como o Win que vocês pediram no último vídeo. É só mandar aqui para mim que a gente faz uma análise mais completa dessa moeda. Olha só, a gente invertendo no tempo gráfico de uma hora para baixo, pivô de baixa, classifica como topo estabelecido no 4 horas, e aí a gente vai buscar um fundo ascendente contra o fundo anterior e possível padrão de equilíbrio nos tempos gráficos maiores, como o semanal ou o mensal. Não nesse caso, mas nos outros casos sim. Então, Win 4 horas é a chave para mim nesse momento, e traders estão esperando para comprar próximo às os pontos de suporte, porque o nosso stop loss fica logo abaixo. E a gente consegue ter uma estratégia muito melhor de compra. Participe do nosso grupo do Telegram, vou mandar muita informação lá sobre atualização de trades e novidades. É isso, só um check-in rápido e aguardo vocês às 7 horas da noite.